Assim, caralho, mano, eu tô muito seguro. Tá filmando Áudio? sem flash, amor. Não, o Flash vai acordar, vai jogar. É ruim. Vai sim. É muito. Deu um tapa na cara dele e ele não acordou. Porra, Ele não tá com você tanto vai- sono igual naquele dia. Você sabe, você tava aqui. Sexta-feira ele tem mais sono que sábado. Por quê? Porque sexta ele trabalha de dia e trabalha à noite. E sábado ele descansa de dia e trabalha só à noite. Caralho, papo de psicólogo, né? Pode falar da família. Por aí. Já tá bom, já, cara. Vou botar no Instagram. Vai. Instagram nada, bota no Facebook. Tu acha que ele trabalha?